Equipe é Rato Russo e Ministro da Justiça, Seranke, para estrangeiro, onde trata documentos, Russo, cidadão Timoruan, bem é válido, Ana. E aqui, nesta semana, o né, Ministro da Justiça, Manuel se encontra o Primeiro-Ministro, Tauro Matanduak, onde relata o serviço do Ministério Unian, no Russo, autorização a Torruca, equipe Rato para estrangeiro, onde trata documentos, de cidadão Timoruan, Siranian, e Monel Carcer Sateten antes ne haruka uluk ekipa tolu ba Portugal, Reino Unido no Korea Sul, mai enfrenta dificuldade barak li liu i Reino Unido no Korea do Sul. Nune se ka fale ekipa hat, ekipa rua ba Londres, ida ba Irlanda Norte no ida ba Korea Sul, nune halo tratamento ba dokumento si sirnyan daun sirnian mate ona. Hau mos informa ba su excelencia ministro kona ba ekipa tolu ne desloka ba Portugal, ba Reino Unido ba Sul. O Rincalcerto fala mais Timorona, temorona, explica dificuldade de ver que a Sira Soru e Portugal é a dificuldade, a Rácia acompanha, Portugal, a Sira Rácia, agradece a você, embaixada, agradece a você com a sua mensagem de agradecimento, e o Reino Unido, precisa a tu resolver, e a Coreia do Sul, precisa, a o primeiro-ministro, concorra, aceita e for autorização para a fila fale. A equipa ba para o Reino Unido, Ba para a Coreia do Sul. Hoje eu explico a sua excelência, primeiro-ministro, que tá, eu equipa HAT, equipa RUA vai Londres, equipa ira vai ba diretamente para Irlanda do Norte, equipa ira vai para a do Sul, ba até o Rio de Futura agenda equipa hatu Ministerul Justiției de Justiça se desloca Londres, Irlanda Norte, no Coreia Sul, e a Lorong Nen Fulham Novembro, se fila mai Timor-Leste e a Lorong Rua Nusing Nen Fulham Novembro Tine nem. Agustin da Costa, Ziemen.